Oiê! Boa tarde, amigos da TV Rio Mafra. Como estão vocês? Que maravilha! Estamos aqui no estado de São Paulo ainda, fazendo o nosso rolê tour. Estamos no nosso rolê tour ainda, fazendo lindas imagens para você. Estamos aqui no distrito de Monte Alto, a cidade de Monte Alto, né? E aqui é Monte Alto. Aparecida. Aqui é Aparecida. Alto da Aparecida aqui, ó. Alto da Aparecida em Monte Alto. Nós vamos visitar essa igreja aqui, ó. Da Aparecidinha, né? Esse aqui é um monumento que fizeram aqui nessa igreja que já tem mais de 120 anos e agora fizeram essa magnífica obra aqui, ó, que já estão tá numa construção já há 20 anos já que estão construindo aqui. Sejam todos bem-vindos! Vamos visitar então aqui essa igreja aqui majestosa. Essa igreja majestosa hoje com esse céu de brigadeiro maravilhoso. Aqui é conhecido como Aparecidinha, né? Aqui é um santuário, né? Santuário da Aparecida. Nossa Senhora da Aparecida fica aqui em Monte Alto, em São Paulo. Fala Ivone Benedita. Boa tarde, que lugar lindo, realmente magnífica obra. Com certeza, eu estou assim, ó, maravilhado aqui com essa obra. É uma cidade aqui, na cidade de Monte Alto, né? E aqui fica Aparecida, Alto da Aparecida, conhecido como Alto da Aparecida. Nós vamos entrar ali e mostrar lá dentro também para vocês, tá? Que é o distrito de Monte Alto, tá bom? Olha lá, ó. Agora são 2 horas da tarde, 2h15, mais ou menos. Deixa eu ver que horas são. Estamos aí com 10 pessoas ao vivo. Agora são 14 horas e 17 minutos, tá? Nós estamos realmente ao vivo com vocês. Eu vou entrar aqui na igreja. Aqui, olha só. É muito bonito aqui, é majestoso, né? Muito legal. Vamos ver aqui as mensagens que vocês estão mandando para nós aqui. Sejam todos bem-vindos. Fala Danúzia Casagrande, boa tarde, lugar maravilhoso. Realmente, olha só que cidadezinha pacata, gostosa. Ó, aqui é o. Chama-se a cidade de Monte Alto, né? Um distrito aqui. É Alto da Aparecida. Né? Como está na descrição aí. Estamos aqui também com Idelmar Pereira. Está longe, né? Estou longe hoje. Estamos em São Paulo, aqui no estado de São Paulo, né? Ivone Bernadette, boa tarde. Que lugar lindo. Realmente magnífica obra. Quem mais está aqui conosco? Depois vocês vão curtindo aí e vão. Compartilhando, vão compartilhando aí se vocês estão gostando, tá? Vai dando aquele like aí para nós, tá bom? Para ajudar aí a TV Rio Mafra. Obrigado por você que curte, por você que manda mensagem, para você que manda estrela. Fala Maria Vandler de Lima, boa tarde. Olha só, gente, vamos conhecer tudo aqui agora, tá? Vamos conhecer tudo, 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 tudo. Vou mostrar para vocês aqui essa magnífica obra, que essa igreja que está ainda em construção e que está fazendo aí 20 anos. 20 anos que está em construção essa igreja aqui, ó, tá bom? Boa tarde, pessoal. Sejam todos bem-vindos. Olha só, para vocês, quem não conhece, ficar conhecendo lugares diferentes. No nosso rolê tour, a gente está fazendo aí um rolê tour
no estado de São Paulo, mostrando vários lugares legais aqui para vocês, tá bom? Para que vocês conheçam coisas diferentes, igual Nelson, né? Diferente, nem melhor nem pior, apenas diferente, feliz da vida e louco de contente. Ó, então é isso, né? Para que vocês possam conhecer lugares diferentes, pessoas diferentes. Então vamos seguir aqui, ó. Vamos seguir aqui. Tava me contando aqui a pessoa que trabalha aqui que a parte original dessa igreja é essa aqui, ó. A única parede que sobrou da parte original dessa igreja é essa aqui, ó. Então é ali que vocês estão vendo, né? Essa parede ali, ó. Aqui é a parte original dela. Ela era desse tamanho aqui, ó. Aqui tá a configuração dela, né? Fala, Andressa Oliveira, boa tarde. Tudo bem, Andressa? E daí aqui, ó, daqui para cá foram feitos então a obra nova que está resultando nessa obra aqui. E aqui vem muitos romeiros. Beth, como é que tá o áudio? Como é que está a internet aí, pessoal? Boa tarde. Oiê! A Beth também tá por aqui. Daqui a pouco ela aparece por aí também para dar o seu ar da graça. E a gente agradece a você que compartilha, você que dá o seu like, você que manda. Tá tudo ok, Beth? Legal, obrigado pelo feedback. Então, olha só, que maravilha aqui, gente. Muito legal mesmo, né? Ó, tudo bem arrumadinho. Aqui fica lotado, lotado. Ela tem a asa do lado direito e a asa do lado esquerdo. Então a gente já vai dar uma olhada por tudo aqui, tá bom? Vamos dar uma olhadinha por tudo aqui. Então tem essa parte aqui, né, que a gente está mostrando para você. Aí tem aquela parte dali. E aqui, ó, nós temos essa outra parte aqui também, que fica totalmente lotado aqui com os romeiros que vêm de todos os lugares aqui da região para fazer no dia da Santa, obviamente. Vamos mostrar a Santa, a imagem da Santa original para você agora. Vamos mostrar a Santa original, porque aqui foi colocado fogo. Pessoas colocaram fogo na Santa, né? Colocaram fogo. Ó. Aqui umas imagens. Isso aqui é São Pelegrino, né? Protetor dos que sofrem de câncer. Festa dia 5 de maio no Brasil. Por uma graça alcançada. Então é isso aqui, ó. Que legal, Nossa Senhora. O painel. Aqui nós temos o São Benedito, ó. Isso aqui é o São Benedito. São Benedito. Muito interessante aqui os mostrar aqui esses vitrais. E aqui nós temos a Santa original, que foi colocado fogo, né? Fala, Beth, colocaram fogo na igreja, Nelson. É verdade. Colocaram fogo na igreja. Será que foi agora, né, Beth? Não tem que sair correndo? Tudo ok. Não é agora, né? Vai que estão colocando fogo na igreja, tem que sair correndo agora? Ó. Olha só os portais aqui, ó. Então foi colocado fogo aqui nessa igreja, na época, né? Ela já tem 100 anos de idade, né? Então aqui é aqui onde fica Nossa Senhora. Então deve estar aqui. Fechado a quatro chaves, né, como se diz, né? Bem legal. A sete chaves, na verdade. Não quatro, a sete chaves. Fechado aí as sete chaves. Aqui também, onde você faz aí as suas orações e tudo mais para os devotos, né? Então aqui é
onde fica a imagem dela original da época. Sim, na época. E a santa não queimou. Verdade. Então colocaram fogo e a santa não queimou, segundo informações aqui, pessoal, né? Ó. Muito legal. Muito interessante esse lugar aqui. Muito legal mesmo. A gente está aqui dando esse passeio, fazendo. Porque aqui tem vários locais, né? Olha só, é enorme aqui essa igreja, enorme. É enorme, ó. Como vocês estão podendo ver aqui, ó. Ela é enorme. Tem vários lugares aqui para você caminhar. É um santuário, né? É o santuário aqui da Aparecidinha, da Aparecida, ó, que legal. É cheio de corredores. Tem uma, assim, um ar assim parecido com Aparecida do Norte, de tão grande que é, né? Dá a impressão que se está na Aparecida do Norte, né? Ó. Está em obras ainda. Tem muita coisa ainda para ser restaurada. Olha que bonito que é. Aos pouquinhos a gente vai mostrando para vocês aqui, ó. Muito interessante mesmo. Bem legal. Tem muita arte aqui, muita cultura, muita religiosidade. Ó, aqui também, ó. Mais um altar aqui, né? Ó. Olha que interessante. Tem muita, realmente muita coisa para se ver aqui, para visitar. Muito legal. Muito legal. Nossa Senhora de Fátima aqui, ó. Nossa Senhora de Fátima, São Miguel Arcanjo, São Bento, ó. Aqui é o São Bento. E aqui tem outros santos aqui também. Muito legal. Fala Rita de Cássia, boa tarde. A Beth está dizendo aqui, ó, Igreja Nossa Senhora da Conceição, Montesina. Montesina. Ó, aqui tem mais uma área aqui também. Legal. A Beth vai completando aí algumas coisas que a gente não falou e ela vai falando aí para nós. É enorme, gente. É realmente enorme essa igreja. Muito grande mesmo, ó. É um mosteiro aí mais ou menos parecido com Nossa Senhora da Aparecida lá, né, no norte lá de São Paulo, né? Lá em Aparecida do Norte. Muito interessante aqui. Vamos conhecer mais coisas, vamos conhecer mais coisas aqui. A gente vai indo para lá. Ó, aqui eu já tinha mostrado que também é bem grande aqui. Ó, essa parte aqui que é da igreja antiga. E tem mais vitrais aqui desse lado também, muito bonito. Olha os vitrais aqui desse lado também, muito legal. Ó.
mais vitrais ali também. Olha isso aqui que bonito. Tem muita andorinha aqui, muitos pássaros. É, maritaca, papagaio. Tem muita coisa legal aqui. Então aqui, ó. E agora nós vamos ver também isso aqui sobrou da que é, são os, um, é o mobiliário da igreja antiga, né? Da antiga igreja aqui, ó, tá vendo? Ó, isso aqui é tudo da igreja já aí há 100 anos atrás, né? Ó, interessante, isso aqui também é uma coisa bem antiga, essa daqui, essa santa aqui, ó. Santana. Isso aqui é a Santa Ana, ó. Interessante, ó, Santa Ana. Legal. Agora nós vamos dar uma olhadinha lá fora, aqui no corredor. Nós temos também mais alguma coisa para mostrar aqui, ó. Nós temos aqui a asa. Aqui a asa do lado que eles falam aqui, ó, asa ocidental. Asa ocidental, né? E para cá nós temos a asa oriental. Fala, seu José, chegando aqui, ó. Seu José, oi, né? José Hélio. Oi, nós aqui de novo. Oi, nós aqui de novo. Acompanhando a reportagem de vocês, parabéns. Então, aqui é a asa oriental. Nós vamos para cá agora. Vamos visitar esse lado de cá também, que é muito bonito. E olha isso, gente. Daqui dá para ver mais coisas aqui do lado de. Olha como é lindo isso aqui. É maravilhoso de ver. É muita imponência. É muita imponência aqui, olha essa igreja. Olha isso. Ó, que legal. Tem vários locais para você olhar, para você visitar. Ó. Imagina quando isso aqui tiver tudo pronto, né? Como vai ficar bonito. Vai ficar muito bonito aqui quando tiver pronto, né? Ó. E olha só que bonitinho também a pracinha aqui, ó, ao seu redor. Ao seu redor aqui, ó, que bonito que é essa praça, ó. Bem legal, tranquilo aqui, né? Lugarzinho bem tranquilo assim pra gente até pra morar aqui, né? Tem a secretaria. Nós vamos ver agora a sala. Sala das promessas. Nós temos aqui a sala das promessas, ó. Vamos visitar a sala das promessas? Vamos lá ver a sala das promessas. Quem sabe a gente faz alguma promessa aqui, né? Vamos ver aqui. Quem quer visitar aqui a sala das promessas? Acender a luz para ver. Sala das promessas, ó. As pessoas que vêm aqui fazer promessa, ou melhor, quem fez promessa e conquistou a sua graça, vem aqui para trazer as suas coisas. Ó, então aqui tem as suas promessas. Fala Maria Wandler de Lima, muito linda igreja. É isso aí, ó. O pessoal vem aqui para deixar as suas graças aqui, né? Deixar as suas. Cumprir, né? Com a promessa, cumprir com o que foi alcançado aí, na verdade. As pessoas vêm para cá, deixam aí, ó, as coisas que realmente elas conquistaram, né? Ao longo da sua vida, das suas dificuldades, então foram deixados aqui para como prova de agradecimento. Interessante, né? Bem interessante. Vou apagar a luz aqui. Então é isso aqui, é a Sala das Promessas. Que a gente vai fechando e vamos seguindo aqui para mostrar aqui. Eu gostei muito também aqui dos banheiros, muito bem, tudo muito bem limpinho, tudo muito bem arrumadinho, muito legal mesmo aqui, ó.
Como vocês podem ver aqui, ó, tudo muito legal, ó, muito limpo, muito organizado. Então, para quem quiser vir aqui conhecer, né, vai encontrar aqui uma infraestrutura muito legal. Legal mesmo. Dá uma olhadinha aqui na rua para a gente ver como que é aqui o local aqui, a cidade, né? Olhando aqui para o lado. Olha só, gente, que vista que nós temos aqui, ó. Vendo? Olha só. Muito legal. É uma cidade, como eu falei, tranquila, né? E bota tranquilo nisso, né, pessoal? Bota tranquilo nisso aí. Bem legal. Olha que lindo que é essa paisagem. Essa visagem aqui. Ela é Vandeleur de Lima. Vamos então, vamos saindo aqui. É um lugar alto, né? Aqui tem os artes, tem coisas aqui, ó. Muita coisa ainda em construção, né? Como vocês podem ver aí, anotar, né? Tem muita coisa ainda para ser terminada, uma obra aí quase que inacabada, interminável. Muito. Faz 20 anos que está em construção. 20 anos em construção. Então é isso. Vamos lá. Aqui, ó. A Maria Vander Lima, muito linda igreja. Maria Vander de Lima deu uma paz só de ver. É isso mesmo, dá uma paz só de ver aqui, né? A gente vai saindo aqui. Vamos, não faltou, hein? Vamos lá. Não acabou. Vamos dar mais uma terminada aqui para você ver que bacana que ficou aqui, ó. Como é bonita mesmo esse monumento aqui, ó. Com esse dia maravilhoso hoje também, né? A gente vai se despedindo. Muito obrigado aí por vocês estar conosco, tá bom? Muito obrigado.
Aí vai indicando aí para as pessoas. Até mais, gente. A gente volta a qualquer momento. Voltamos aí a qualquer momento para mostrar mais alguma coisa aí para vocês ao vivo. Aproveitando a internet, né? A gente vai aproveitando a internet aí para mostrar as coisas ao vivo para você. Se der, a gente mostra ao vivo, tá bom? Então a gente grava e depois a gente mostra mais tarde aí, tá bom? A gente vai postando. Se o que não der para fazer ao vivo, a gente vai mostrando gravado. Quem que tá aí, ó? Ô, Marcos Mustafa! É, boa tarde, mano, e Betchobal, é bonito monumento. Estamos aqui em Alto, Monte Alto, São Paulo, Marcos. Monte Alto, São Paulo. Qualquer momento a gente volta ao vivo. Quem mais tá aí? Agora que tá chegando o pessoal aí. Quem tá chegando aqui agora é o... Quem chegou aqui agora? É Marco Mustafa. Me lembrou a Aparecida do Norte. Exatamente, Marco. É bem parecido com a Aparecida do Norte. Neri Gondarski, bom, muito linda. É isso aí, gente. Eu vou encerrando por aqui, depois a gente volta a qualquer momento aí ao vivo, então eu faço alguma gravação para mostrar para vocês, tá? Boa tarde e até mais. Ana Maidel, bom, linda. Obrigado, gente. Até mais.